Antes da gente dar início ao vídeo, eu gostaria que vocês conhecessem a loja Card Universe. Essa loja é feita para você, colecionador, colecionadora de cartas de Pokémon TCG. Lá, você encontra cards com preços acessíveis e toda semana tem uma mega promoção. Para ter acesso a Card Universe, é só vocês acessarem www.carduniverse.com.br. Ou vocês podem clicar aqui na descrição do vídeo, no link, para ir direto. Oi, sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas ao canal Moon. Ai, muito bom ter vocês por aqui. Gente, o que que vai acontecer hoje? Eu vou abrir todos esses pacotinhos aqui de voltagem. Voltagem. Estilos de batalha, de Harry Styles. Muito Watermelon Sugar para vocês. E hoje, são 20? São 20 pacotinhos para vocês. Eu vou mostrar código aqui. Então, ó, já deixa o like nesse vídeo. Já se inscreve aqui no canal 1 se você ainda não é inscrito. Tem muita gente que me assiste que ainda não é inscrita ou inscrita. E ativa esse sininho de notificação aqui para você saber toda vez que sair vídeo aqui no canal 1. Outra coisa, gente, caso você ainda não seja inscrito no meu canal de jogos, o Moon Joga, chegou a hora de você se inscrever também. Eu tô fazendo uma gameplay de Resident Evil lá, assim que terminar a saga. Eu vou fazer outras gameplays, então vai ser muito divertido. Só se inscreve lá. Tirani tá dormindo? Você está aí? Aí? Ele não responde. Mas vamos lá, gente, vamos começar aqui. Já coloquei os meus pacotinhos da sorte. E partiu tirar o tiranitá do rio. Tirar o tiranitá. Gente, quando eu tô apaixonada por uma carta, já era. Vou correr atrás dessa carta até eu conseguir. Spectra e Pignite, carta reversa holográfica. Olha o código aqui que eu prometi para vocês. Não se esquece de deixar o like, principalmente você que pegou o código. E se inscreve também. Você só vem aqui no canal pra pegar o código e não tá inscrito ainda. Meu Deus do céu. Fallen energia de metal. Quase que não sai. Tá difícil tirar esse tiranitá dormindo, viu? É difícil pra mim, mas vai sair. Horsey, Indeed. Olha, esse holográfico ainda não tinha. Vai para minha coleção de holográficas. E se você ainda não viu o vídeo das minhas cartas holográficas que eu mostrei, tá aparecendo aqui no cardzinho para você. Essa aqui já vai entrar, ó. Dá um update na coleção. Aí daqui a pouco eu vou ter que fazer outro vídeo. Aliás, gente, deixa aqui nos comentários quais são os tipos de vídeo que os tipos. Quais são outros vídeos que vocês gostariam de ver aqui no canal? Sugestões. Que eu quero ver. Hitmore Durant. Tá. Eu vou abrir mais esse. E aí, caso não venha nenhuma outra rara, a gente vai partir pros pacotinhos da sorte que estão aqui. Victree Bell. Energia do tipo Dark. Código aqui para vocês. Vou abrir aqui. Vamos ver se vem algo aqui. Mobile, Cherubi, Pachirisu, Cherub, Slowbro de Galar. Ih! Vamos lá. O que será que vem aqui? Mobile. Eu vi alguma coisa. Vocês viram, gente? Mr. Mime, Lúcio. Lúcio duas vezes e Lictang. Ah, não, eu achei que vi totalmente trollada pela minha visão periférica. Trollada. Completamente trollada. Meu Deus do céu. Eu acreditei que tinha algo ali. Já tava até me preparando psicologicamente para dar um grito aqui. Vamos lá. Cacnea, corda de. O Chifu, golpe decisivo. Vi. Caramba, olha. Olha ele aí. Tá no sleeve.
Ó, tá aqui direitinho. O sleeve, esse sleeve é fosco mesmo, que é aquele do da Eve, né? Código, porque tirei o pra rara. E bora continuar, gente. Que tem mais cartas vindo por aí. Tem o Tiranitar que eu ainda não tirei. Sisley Pad, Baltoy, Doppler, Carnivine e Corphish. Carta reversa holográfica. Bora que tem mais. Jinx, Bleepybug, Ponyard, Crowdunt, Torre das Águas e Conkeldurr. Carta reversa holográfica. Ó, vamos lá. É aqui. Vamos ver, vamos ver. Celandit, Rolycoly, Spur, Torre das Sombras, Jellicent. Energia, era o Jellicent, gente. Vou abrir no desespero. Tem um Empoleon. Mawile, Cherubi, Pachirisu, Corda de Fuga, Electivire, carta reversa holográfica. Cadê o Tiranitar? Tá por aqui, gente. Peraí. Não é possível. Vamos lá. Timber, Slowpoke, Corphish, Girdor. Que linda essa carta do Meowstic. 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 Carta holográfica. Vai pra minha coleção também de holográficas. Separando tudo. Eu vou abrir mais esse. Se não aparecer nada aqui, partiu tirar a sorte ali naqueles dois. Em um daqueles dois. Foco da Corrina. Hunticrow, carta reversa holográfica. Vamos tirar aqui. Que Tiranitar tá aqui. Remoraid, Cubone, Ponyard, Corda de Fuga, Aegislash. Vamos lá, gente. Vamos lá. Estamos quase chegando ao final do vídeo. Já capricha lá naquele like. Energia. Meu Deus, eu pensei que tinha visto alguma coisa. Até fiz assim. Electabuzz, Bellsprout, Bronzor, Hunticrow. Porugly e Brozon. Carta reversa holográfica. Bom, temos dois pacotinhos. Vamos lá. Qual que eu vou abrir? Esse aqui agora. Vou deixar esse aqui por último. Bora lá. Caterbug, Honedge, Gligar. Tem uma carta aqui. Será uma carta Rainbow? É uma carta secreta rara. Vamos ver qual que é? Mustard estilo golpe decisivo! Mustard agora, né? Vou ter uma coleção de mostarda, gente. Vou fazer uma foto no Instagram como esses dias eu fiz. Mostarda ketchup, com os dois mostardas que eu tenho, né? O golpe decisivo e o golpe fluido. É, fuarte. Dessa vez é o Rainbow! Ai, eu tenho amor por cartas Rainbow. Meu Deus! Que carta linda! Mostarda, mostarda arrasando aqui nos meus unboxings, ele sempre aparece. Olha só, gente, que luxo essa carta. Que isso, olha só.
Show! Vai pro sleeve. Ainda tem o último. Vou mostrar o código para vocês. Ainda tem o último. Para tudo e assiste a esse último booster aqui abrindo. Vamos lá, último pacotinho. Ó, último pacotinho, gente. Capricha no like aí e se inscreve se você ainda não se inscreveu. Ponyard, Torre das Águas, Doppler e Torre das Águas, carta avessa holográfica. Então é isso, gente. Tô terminando mais um vídeo por aqui. Você que passou aqui o vídeo pro final, ainda não viu as cartas que eu tirei, volta o vídeo para você conferir. Um beijo, até a próxima. Tchau!